Bem-vindo, geminianos, e obrigado por ouvir sua leitura de 23 de março de 2023. Mas antes de tudo, não esqueça de dar um like e se inscreva em nosso canal Harmonia Astral, para você não perder nenhuma novidade dia a dia, onde informamos sobre o que o futuro reserva tanto em dinheiro, saúde, trabalho, família e amor. O horóscopo de Gêmeos para 23 de março de 2023 indica que os indivíduos nascidos sob este signo exibirão uma atitude confiante e confiante. No entanto, recomenda-se cautela, pois há o risco de confiar em uma pessoa não confiável que não tem os melhores interesses no coração. É aconselhável verificar a confiabilidade da pessoa antes de descarregar a alma para ela. Os nativos de Gêmeos são encorajados a estender o ramo de oliveira se tiverem experimentado recentemente desentendimentos, seja no local de trabalho ou em casa. Eles devem ter tempo para coletar seus pensamentos e abordar seu trabalho com falta de medo. Os proprietários de empresas são aconselhados a realizar pesquisas adequadas antes de tomar qualquer ação para evitar incorrer em perdas financeiras. Pode haver problemas de saúde pessoal do passado que surgem e causam tensão adicional. É importante garantir que os parentes idosos da família sejam saudáveis. Os nativos de Gêmeos podem se sentir exaustos devido a um itinerário lotado, tornando-se um bom dia para descansar e cuidar de sua saúde física. É importante se proteger contra doenças menores, que podem evoluir para sérios problemas se ignoradas. Para os estudantes, é um dia favorável para aparecer nos exames, enquanto os profissionais terão um dia positivo no local de trabalho. As questões pendentes serão resolvidas, e é um bom momento para iniciar conversações com as autoridades de tomada de decisão, se alguém achar que elas devem ser consideradas para uma promoção. No reino dos relacionamentos, os nativos de Gêmeos provavelmente terão compromissos sociais ocupados, como festas, reuniões e ocasiões familiares. Eles podem ressuscitar conexões antigas, o que pode ser benéfico. Há uma questão familiar a ser abordada, mas apresentar o parceiro à família não deve ser difícil. Os nativos de Gêmeos são aconselhados a confiar em seus parceiros e se comunicar abertamente para lidar com quaisquer desafios que possam estar enfrentando. Isso ajudará a evitar desconfortos, dúvidas e desentendimentos, levando a um relacionamento mais forte. As cores da sorte para o dia são índigo e magenta, enquanto os números da sorte incluem 3, 6, 16, 22. Espero que este conteúdo tenha sido útil e informativo para você. Se você gostou do que leu e deseja receber mais conteúdos como este, inscreva-se em nosso canal agora mesmo. Não se esqueça de ativar o sininho para receber notificações sempre que publicarmos um novo vídeo. Agradecemos por nos acompanhar e até a próxima!